um hotel completamente abandonado. Vamos ver se conseguimos encontrar a data. Sábado, 24 de junho de 1989. Ah, está desfeito aqui pela parte de baixo, mano. É muito arriscado. Já vais ver. Ardeu todo num incêndio há cerca de 50 anos. Ok, isto deviam ser vários quartos. Tipo ali, dá para subir? Pelo cantinho. Mano, mas é arriscado. Vamos agora para o outro lado, por isso. Em primeiro lugar, não liguem à suástica que está aqui atrás de mim, mas estamos finalmente num dos locais que eu mais queria explorar, um hotel completamente abandonado aqui em... E já tivemos a checar o piso de baixo e este piso de cima, e então não tem ninguém, está completamente limpo. Nós estamos agora no segundo piso, ou primeiro, se considerarem o outro resto de chão. E vou mostrar agora um bocadinho do hotel e dos quartos e dos colchões que estão espalhados no meio do corredor. Os quartos são assim bastante grandes, como podem ver. Alguns ainda com espelho. E esse aqui tem todos casa de banho. Lá para o fundo alguns são mais pequenos e não têm. Aqui um pequeno armário que ainda tem cabides e a banheira. Este era um hotel médio, tinha cerca de 50 quartos e algo, não se assustem se for pisar o chão, e até tem aqui jornais, por exemplo. Vamos ver se conseguimos encontrar a data. O Liberal, sábado, 24 de junho de 1989. Muitos jornais da época espalhados ainda pelo chão. Vamos ver este aqui. É este, tem só meio jornal, não está identificado. Alguns ainda estão assim, com a cama, com o colchão, ainda em muito bom estado, quase todos com espelho, o que é incrível, ainda não estarem todos partidos e despedaçados. Jornais enormes, na altura em que os jornais mediam quase meio metro. Isto tem a portada fechada. Aqui seria uma casa de banho de serviço. Quadro de eletricidade.
outra vez ali o Liberal em 1991. Já agora. Cavaco Silva afirma que irá ter maioria absoluta em 1991. O teto já caiu ali. Uou. E alguns aqui deve estar o Laia. Será que ele está aqui? Neste não está? Isto não é propriamente o melhor lugar para pregar sustos. Onde é que este gajo se enfiou? Desapareceu. Eu achava que ele ia ter medo e afinal está aqui escondido. Anda aqui à parte das escadas. Eu pensava que tu estavas aqui escondido a pregar uma partida. Mas olha, tens... Também pensei nisso, não é? Afinal não estava escondido o gajo. Eu aqui à procura dele nos quartos todos. Mas pronto, já vos mostrei este piso todo, são só quartos. Depois vamos descer e tentar ir a outro edifício. E esta é a vista da escadaria. Nós estávamos lá em cima, deste lado as escadas não dá para subir, e agora vou gravar um bocadinho lá em baixo, para a esquerda e para a direita, que tem um monte de sítios. E já encontramos o Laia, como vocês viram, ele não estava escondido afinal. Já estive aí a tirar umas fotos e agora, como prometido, vamos mostrar isto aqui em baixo. Este aqui não tem muita coisa, isto devia ser tipo zona de refeição e de lazer. Isto está tudo mais ou menos assim destruído. Muitos postais do hotel como era antes. Muitas revistas. E o teto aqui já um bocadinho em mau estado. Isto aqui devia ser a recepção, não achas? Aqui devia ser a recepção. E aqui, pronto, basicamente não tem muito mais que isto para mostrar. Vamos agora para o outro lado, por isso. E já que estamos do outro lado do hotel, esta zona eu não consigo perceber bem o que era. O teto era bastante bonito, mas já está tudo vazio. Uma coisa que eu estou a achar estranha é que supostamente na internet diz que foi abandonado em 1997 e os jornais que existem aqui são todos, mas todos de 89, e todos de junho e de julho de 89.
E a maioria são estes aqui do liberal. Vamos agora tentar passar por ali. Por aqui não dá para passar. Mas por aqui penso que dá. Com cuidado por causa dos vidros. E eu estou bem curioso para ver quais é que são as garrafas. E manes, tanto álcool que aqui está. Vinho tinto. E uma garrafa de Carlsberg. Bem antiga. Diesel. Vou ter cuidado aqui onde piso. Vinho verde, lagosta. E algumas garrafas ainda têm bebida. Mas pronto. Ah não, isto, com 20 e 30 anos não. Apesar de algumas bebidas se conservarem, mas de certeza que não são estas aqui. E a sumo de laranja em garrafas. Fixe. Yeah, tem este jardim enorme, isto pertence tudo ao hotel. Nós estávamos no outro edifício lá, atravessámos por aqui e vamos sair agora por aqui, que tem aqui uma saída deste lado em que já não vamos precisar saltar muro nenhum. Apesar de nós não termos encontrado nenhum animal, as pessoas deixam aqui água e ração para cães, por isso é provável que venham para aqui alguns cães de vez em quando. Tropa lá, qual foi o feedback do hotel? Pá, lindo, meu, lindo. 5 estrelas, meu. Olha, espetáculo. Tipo... Alugavas lá um quarto? Na boa. Mas já tirámos as fotografias todas, já gravámos tudo, já fizemos a thumbnail para o vídeo que vocês estão provavelmente a ver neste momento. E vamos agora só até outro hotel, só que o outro hotel não dá para ver quase nada porque está muito em ruínas. Mas vamos só passar lá e por isso, quando chegarmos ao próximo hotel, é o Hotel Salus, eu digo-vos mais qualquer coisinha. E já chegámos ao Hotel Salus, como podem ver, eu já aqui tinha estado e agora vou mesmo entrar e ver o que é que posso explorar aqui. E este hotel era o maior hotel devido à água, mas ardeu todo completamente num incêndio há cerca de 50 anos e desde aí está completamente abandonado e muito, muito mais degradado que o outro. Como podem ver, algumas partes nem têm teto, nem nada, por isso vamos entrar. Mano, este aqui, ai ai. Já dei uma vista aqui nesta zona. O Leia foi pelo outro corredor e como podem ver isto está completamente abandonado. O teto está a cair aos bocados em toda a zona do hotel e a maioria dos quartos estão assim, ou seja, o piso de cima já caiu todo aqui para baixo. E alguém perdeu aqui um sapato da Seaside, um sofá completo, as molas do sofá todas aqui. Também bastante desfeito. Aí, neste quarto nem completamente impossível entrar.
Ok, isto deviam ser vários quartos. Ou então era um salão grande. Que este espaço aqui é enorme. Até o chão para o piso de baixo já se está a desfazer. Tudo madeira. O teto, isto parece ser recente, mas não é. Mas está incrivelmente conservado. E já começa a ser perigoso estar aqui com o teto. Já está todo a cair em todas as zonas. Bora ver até onde é que dá para subir as escadas. Isto é pedra, não cai. Copo da McDonald's. Tipo, até consegues dar a volta outra vez, mano, não é? Yeah. Tens que ir aí pela pontinha, estás a ver? Ah, yeah. Afinal, o chão acaba nas escadas. Porque é madeira, se ali é pedra, ainda está de pé. Yeah. Epá, isto dava para ir até à varanda e assim, mas não me apetece estar agora aqui a arriscar malabarismos. Mas pronto, acaba aqui. O resto é madeira, não me apetece muito pisar. Eu conseguia subir até aqui, porque tem aí pedra, mas como queremos que este vídeo seja publicado e que este youtuber continue a fazer vídeos, vamos não arriscar. Mano. Mas é, tipo ali, dá para subir. Ah, já, pelo cantinho. Mano, mas é arriscado. Tipo, não é que seja muito arriscado, estás a ver, porque aquilo está bem seguro à pedra. Mas olha, mas chegas lá assim e depois o chão é madeira. Yeah. Ali é que o problema é isso. Yeah. Mas estás a ver, o pessoal grafite está ali em cima, na mesma e assim. Yeah. Mas também está tudo destruído lá em cima, por isso.